tá? Vamos começar com o CS, que é o jogo mais leve. Lembrando que eu tô jogando, né, nas configurações competitivas. Então aqui é tela esticada, que é a resolução 4x3. A resolução aqui também é a mais alta, só que é da 4x3, né? Então a tela fica esticada, que os pro players jogam desse jeito para que dá bala mais fácil, beleza? Tudo aqui, a maioria no baixo, para ganhar mais FPS. Vamos ver aí como é que ela se sai no Dust. VAP e TC, vocês estão com aquela tabelinha aberta? Aham. Uhum. Quanto que a 1050 pegou, de média? 1050 tem no CS, 239 FPS. Vamos ver quanto que a RX 550 vai pegar no CS também, sendo que ela é mais barata, beleza? Ó, estamos no CS aqui. Não olhem pra minha bala, né? Mas vamos tirar uma média, mais ou menos, de quanto que vai ser. Eu tô olhando aqui, ó, já tá... Depois, quando a gente fechar o jogo, que o jogo vai... O software vai dizer pra gente quanto que foi a média, tá? Mas a gente consegue ver, já tá uns 238 aqui, 180. Eu acho que vai ficar mais ou menos nessa média de 180 pra 200 FPS. Vamos ver se a gente acha alguém aqui. É, não tá aparecendo mesmo não, mano. Nossa, mas eu tô vendo. Mas não tá aparecendo pra vocês. Não sei se vocês conseguem se basear no, na FPS de baixo. É, bem pequenininho, né? Bem pequenininho, né? Mas, enfim, então vocês vão ter que confiar na minha palavra até eu minimizar o jogo e mostrar no OutTab. Que aí no OutTab vocês vão ver realmente quanto FPS tá pegando. Mas, ó, nesse momento tá 242, 209. Vou esperar o próximo mapa. Já dá pra usar um monitorzinho de 154, já dá pra jogar. Dá, eu já tô. Legal. É, eu tô no monitor de 144 aqui. Você ia falar alguma coisa, Vap? É, eu ia falar, porque depois você passou a usar já com underclock por padrão. É, coincidiu então, que já fiz já tudo junto, sabe? Então não sei se a diferença foi pelo underclock, pelo... Se foi pelo undervolt, né? E cara, esse CS tá... Cadê o pessoal, velho? Só queria dar a bala, eu acho que não consegui matar uma pessoa ainda. Nossa. O pessoal perguntou aí, né? Quando que eu comecei a live? Faz o quê? 10 minutos? 10 minutinhos. É, 20 minutinhos. Eu acho. É. Inclusive, eu jogar pouco cada jogo, tá, pessoal? Porque senão, a gente vai ficar aqui... Ah, eu sou TR. Pessoal, eu vou ficar pouco tempo no jogo, então já vou finalizar esse teste aqui, tá? Acho que deu pra percorrer o mapa inteiro aqui. Deu uma boa noção. Ó, a média, assim, no olhômetro, eu acho que foi uns 220 FPS. Mas... Opa, ganhei uma skin? Ganhei uma caixa, rapaz. Vai brincando. Aí, ó. Ó, só pra finalizar, se vocês, ô, VAP, TC, se vocês puderem anotar na planilha, a média de FPS do CSGO foi 192, 192 FPS na RX 550, configurações Pro Players. Anota, beleza? Aí, VAP. Anotei lá já. Beleza. Fechou. Mas, mano, média boa, né? Pra quem quer jogar um CSzinho, ó, show. Bate, dá pra jogar. Pode dar meu irmão? 254, Fabinho faz festa, né? Fabinho vai fazer fé, dá pra usar o monitor de 144 tranquilamente.